Aí, gente, aqui é o canal Gênio do Sertão. Vocês dêem uma olhadinha nesse vídeo, compartilhe, me ajude, gente. Aí, ó. Um bocado de jumenta acolá, gente, ó. Certo, pé de limão. Olha o fogão do meu amigo, gente. Olha as portas dele aqui, como é. Que as portas mais ou menos antigas, gente, ó. Olha em cima ali, gente. Olha o armário dele ali, ó. Ele lava a pia de lavar a louça dele, gente. Olha o tendo deles andar de noite pro forró. O armário. Gente, ele tá aqui, gente. Olha ali o tamborete dele. Vocês compartilham esse vídeo. Olha aí, uma figura invocada aí, ó. Olha a camisa dele aqui, gente. Olha aí, ó. Uma calça invocada. Olha aí, ele aqui, bonito demais. A bicicleta da cachaça. É o que, padre? A bicicleta da cana, diz aí. A bicicleta da cana? Esse de uma Ah, cachaça você tem bebe uma. cana nela, é, padre? É. É, na invocada aqui, gente. Olha aí, choveu um pouquinho, plantou um milho, mas, ó. Aí serra pra ali, gente, ó. Como é grande, gente, essa serra é uma das maiores do Brasil, gente, ó. Essa serra começa dali, gente, ó. Olha. E é, olha ali, gente, ó. Ela aqui, ela soma no meio do mundo, gente. Pé de melancia, gente. Vale muita mesmo, padre. Ele é bonito, gente. É um muito feio, não, homem, gente. Vocês compartilham esse vídeo aí, canal Gênio do Sertão. Gênio é o amigão do povão. Compadre, eu trouxe duas camisas aqui de trabalho. É suja de tinta. Mas você Tá quer, certo, padre? não quero esse Quer ou não quer, padre? quero, Então vou tirar aqui pra rapaz. você. Tá levando, eu não trouxe meu fundo, não. Acho que já vem com Tu suas camisas pra ele aqui, gente, tá? daqui a De pouco. trabalho pra Depois eu ele. lasquei, eu vi a cana pra ter com força. Que conversa, compadre? Queria mais Bebeu, compadre? de mim. Poxa, Cada cor do caralho, bem, bem docinha, né? Quero demais. é. Gente, tu trouxe camisa pra ele, Aí sabe, tu gente? vamos olhar ele, Vanildo? Aqui pra me dar os amigos ali. Você conhece que é uma, compadre? Opa, tô rio. Temos ele, Vanildo? Não sei nem o quanto, não, compadre. Rapaz, eu não tenho café em pouco, como lá, tem que pegar o vinho dos ovos, você não tem para mim para você. Compadre, eu trouxe uma camisa aqui pra você. Dá pra você andar, compadre. É nova, compadre. Essa daí dá pra andar. Aí, compadre, ó. De trabalho aqui não. Aqui de trabalho, compadre, ó. Eu trouxe pra você aqui, Gênero, ó. eu não visto mais o visto mais nenhum não, em Natal. Vi não, Isso compadre. Compadre, daqui, ô. Gênero, isso daqui dá para sair buscando, por essa Dá, turma. aqui, compadre, tá aqui, ó. Essa turma não tem nada não, tá Aí, boa. compadre. E aqui é uma bermuda rasgada, compadre. Daquela moda de José, né? É. Eu tenho essa bermuda. Aqui, gente, é o que eu pude fazer, sabe, gente? É o que eu tô levando outro aqui pro rapaz ali. Aqui foi o que eu pude Gente, você comeu fazer. o meu lombo? Entendeu? Não, isso não tem farinha. Quer comer? Só tem dois ovos aí, padre. Eu comi, eu trouxe bem uns seis aí, comi quatro. Não sabe você não tem farinha. Eu vou comer, eu vou lá e já. Você quer que eu boto no fogo? Compadre, vambora fazer o vídeo, padre. Eles estão me oferecendo comida aqui, gente, mas não vou não. Padre, nesse vídeo tem que fazer o quê? Tem que se inscrever, né? Escrever, é E dar verdade. o like e compartilhar. Exatamente. Gente, um abraço, paz a todos.